Estamos aqui com a Rafaela, gerente da Balarote Guarapuava, que vai falar das promoções do mês de julho. Olá pessoal, estamos recebendo hoje aqui na loja o nosso amigo Jacir, que veio conferir de perto as ofertas que o Balarote fez para vocês no mês de julho. É o Festival do Milhão do Balarote, com as melhores negociações de pisos e porcelanatos da cidade. Tenho certeza que quando vocês vierem na nossa loja, vocês vão encontrar aquele piso, aquele porcelanato que vai caber dentro do seu bolso com as melhores condições. É uma negociação que só o Balarote tem, que só o Balarote faz para você. Então convido vocês para virem até a nossa loja nesse mês de julho aproveitar. Estamos aqui na Avenida Manuel Ribas, 1836, no antigo supermercado Super Baratão. Espero vocês, pessoal. Vem para o Festival do Milhão do Balarote.